Oi, gente, eu sou o Heitor Lombardi com mais um vídeo aqui no canal, gente. E hoje, eu vou gravar mais um vídeo pro canal, gente. E faz algumas horas que eu não gravo, né? Tipo assim, ai, mano, você fica fazendo muito vídeo por dia. Gente, se eu quiser eu faço 1000 vídeos por dia e o YouTube não vai processar. É, porque eu sei que o YouTube me ajudou muito nesses dias, né, YouTube? Muito obrigado mesmo. Ô, gente, sério. Eu nunca achei aqueles 1000 likes que eu pedi naquele vídeo, gente. Nesse vídeo eu vou pedir pelo menos 100 likes. Eu sei que vocês conseguem. E eu não tenho inscrito. Eu sei. Então, gente, hoje o vídeo vai ser sobre... Tipo assim, gente, é que o cara faz o vídeo e não sabe o que vai gravar. É bem assim, tipo assim, ah, mano, vou gravar um vídeo e falar pra todo mundo que eu não sei o que é, mano. Tô brincando, gente. É sério, eu não sei o que eu vou gravar, mano. Porque eu tô gravando pro YouTube, mano. Tipo assim, é a pior coisa, você ficar sem gravar um vídeo. Não, você gravar um vídeo, mas você não saber o que você vai, né? Tô brincando, gente. Hoje é coisa que sempre acontece com seus cachorros. Com seus cachorros. Que seu cachorro já fez. Tirar o fone, senão vai dar merda, que eu sei. Gente, era muito chato espirrar em vídeo, mano. Porque, tipo assim, você sabe que ninguém vai... Ai, mano, o cara fica espirrando em meio de vídeo. Gente, mas eu vou falar coisas que esse peixinho aqui faz. Tipo assim, gente. Você sabe que o cachorro fica fazendo bosta. Foca. Isso que está fazendo pra testar minha câmera é visão. Gente, mas você sabe que os cachorros sempre fazem arte. E umas do meu cachorro, que não dá pra aparecer, é essa daqui que eu vou contar. Sempre que eu saio de casa, eles vão lá e pulam o muro. Um muro desse tamanho, eles conseguem furar. É, velho, meio difícil, velho, porque daqui a pouco a asa já tá atacando, ó. Tipo assim, ó, e a gente briga com ele, tipo assim, mano, sério, é muita fofura, velho, não tem como brigar com ele. Mas não briga. E eu não sei se eu tô com frio, minha asma tá atacando. Gente, pra vocês perceberem, tô com gripe. Gripe é muito ruim. Dou de espirra zero. Mano! Deus, Senhor. Gente, é claro que sempre que você deixa o cachorro dentro de casa, quando você volta, está uma bagunça. Gente, tipo assim, sua casa tá toda bagunçada, cocô pra tudo que é lado. Você tá... Aí você vê, ele come seu sapato. Mãe, mata esse cachorro. Não. Mãe, mata esse... Não, mãe. Não, mãe, não mata não, mãe. Não, mãe, não mata. Não, mãe. Mãe, coloca ele pro canil. Coloca esse vira-lata pro canil. Coloca. Eu não quero ele mais aqui. Não, mãe, não, mãe, não faz isso não. Não faz isso, mãe. Não lava ele. Isso aí com quem que não ama cachorro. Gente, eu nunca falei assim, vai levar esse cachorro pro veterinário pra ele parar de ser burro. Não. Esse cachorro aqui, ó. Esse cachorro aqui é muito meu bem. Olha pro vídeo, olha. Sério. Gente, olha pra cara dele. Ele é muito fofuro, velho. Eu odeio espirrar em vídeo, sério. Se eu tô tirando foto e espirrar, eu vou tirar foto toda borrada. Essas são as piores coisas que acontecem na minha vida. Espirrar. Gente, vocês não sabem, eu tô gravando de noite. Eu odeio espirrar em vídeo. Vocês conseguirem? Vocês não vão conseguir ver o céu.
Ó, gente, eu não vou ficar se movendo muito, senão o vídeo vai ficar uma bosta. Ô, gente, e quem não é inscrito no canal ainda, se inscreva, porque tá dando muito trabalho pra fazer os vídeos, porque tem tudo, mano, tem tudo que é tipo, sabe? Tem mano, sério, e eu tenho aulas de parkour, mano. Se você quiser, eu vou ensinar como fazer parkour. Se eu cair, depende do lugar que você tá. Se você não sabe subir em árvore, mano, eu também não sei, que eu sou iniciante. Mano, sério. Gente, deixa o like que eu vou falar um negócio bem importante. Gente, você que chega em casa toda cansada e você fala assim: ainda tem dever pra fazer. Ó, só vou te dar um conselho. Faz o dever no mesmo dia que a senhora deu. Sério, é a melhor coisa. Porque é de boa, né? Depois que chega amanhã. Ai, tô de boa, né? Ah, tô lá de boa, mano. Ai, não tem dever. Ai, você pode ficar lá no celular, tal. Ficar lá jogando videogame, tal. Pode até ficar mexendo com o seu cachorro. Ô, cachorrinho bonito. Não é assim, tá? Não vai achar que eu tô puxando o vento, não. Ela tava puxando o vento. E aí, você e você decide. E aí, quando você não quer fazer o dever, o dia que a senhora dá, eu vou ficar de boa mexendo no celular. Vou jogar videogame. Vou beijar meu cachorro. E depois chega amanhã. Ai, não tem. Ai, hoje tem dever. Ai, mas eu queria ficar jogando no celular, jogar videogame, depois beijar meus cachorros. Ah, mano, por que eu não fiz ali ontem, velho? Eu sou sempre burro, feio. Gente, bem assim. Então, faz o dever. Ok, daorinha, câmera fixa. Mano. Sério, gente. Gente, quem não conhece, eu sou aqui de Itupeva. Por favor, gente, se quiserem vir na minha casa, eu sempre estou às postas em sábado e domingo. Então, gente, ó, vou falar um negócio. Sábado e domingo eu gravo com gente junto, hein? Eu gravo. E não vai ser só com... Calma aí. E você não. Vem, né, pô, vem. Não só com meus cachorros, mas também com meus amigos, tal. E vocês conhecem eles. Só que são amigos legais, tá? Gente, e deixa o like, gente. E eu vou te falar um negócio, gente. Se inscreve no canal do Isaac e seus amigos. Que canal lixo, mano. Não pode escrever, velho. Mas já que ele falou pra pedir que o canal dele não consegue fazer vídeo. E o cara não tem e-mail, velho. Como que ele fazia vídeo no YouTube? Eu juro que ele tá mentindo pra mim. Vergonha feia, mano. Que feia, mano. Mas pode ser nossa vida, né? Fazer o quê? Então, gente, se inscreva, deixa o like. Porque eu tô fazendo fazer mano mesmo. Se inscreva, deixa o like e deixe seu comentário. Se quiser vir na minha casa, me inscreva um vídeo junto comigo. Mas o cara que vai querer gravar comigo, que eu sou um besta. O que você tá fazendo, mano? Você tá comendo ela. Beleza, não vou mexer não, velho. Gente, meu cachorro tá comendo ela, gente. Não vou mostrar que você sabe que o YouTube é. Sério, meu cachorro tá comendo uma cachorra, mano. Deixa eles que eu quero ter filhotinhos, né? Ó, ele já tá, ó, grandinho pra ter. YouTube, eu não vou mostrar que você sabe que eu posso. Gente, fiquei todo presente. Gente, eu não vou mostrar porque o YouTube pode me processar, então